Salve pessoal, eu sou Bruno Machado, atleta de surf ski e responsável aqui da Galeria Bivar. E hoje eu estou passando aqui para responder algumas perguntas que a gente recebe aqui diariamente. Então, são duas perguntas mais frequentes. A primeira é: o que é o surf ski? Muita gente ainda não sabe o que é o surf ski. E a outra: como é que faz para participar desse movimento Surf Ski Bahia? Né? Então, assim, começando pelo surf ski. O surf ski é uma modalidade de esporte oceânico que foi desenvolvido em 1948 no intuito de salvar os surfistas, né, de ondas grandes, e antes não tinha jet ski. Então o surf ski, ele foi projetado, a hidrodinâmica dele foi projetado para varar ondas, para surfar nas ondas, e aí o esporte se difundiu e aí se tornou a modalidade de esporte oceânico mais rápido e ágil de todas. Então, assim, o surf ski, ele, por ter essa velocidade a mais das outras modalidades, essa agilidade, ele tem uma desenvoltura nas ondas, tanto ondas de vento, né, que é mais conhecida como a modalidade da wind, como as ondas de surf, como as ondas de vácuos de barcos. Então, é uma modalidade que proporciona uma velocidade com diversão. Falando um pouco da parte física, né, da parte da atividade física do surf ski, inclusive essa parte foi a que mais me conquistou, né, por eu ter uma rotina nisso e saber que praticando todos os dias tem tudo vai ter um efeito colateral. Então, o surf ski, ele tem uma hidrodinâmica onde você acaba uma remada e já começa outra. Você tem mais uma simetria no movimento, né? Então, assim, você trabalha o corpo todo, você tem a base, você tem uma pedalada, é como você estivesse pedalando uma bike e trabalhando um dorso junto com o peitoral, que é essa puxada junto com a empurrada, né? Então, é uma atividade física completa, onde o core, sua musculatura central, ela estabiliza todo esse movimento, tornando, sim, uma atividade física perfeita. Eu costumo falar que é uma atividade com um movimento mais inteligente e saudável, né? Inteligente porque o lema do surf ski é você fazer menos esforço e andar mais rápido, né? Que são nas condições de downwind, como você vai trabalhar o corpo de uma forma simétrica, né? Sem compensar mais de um lado. Falando do surf ski de forma mais poética, eu posso falar que ele é o eliminador de estresse, ele é a solução do monotonismo, ele é a máquina de momentos felizes, né? Da saúde com prazer, né? Da liberdade com diversão, da velocidade com conforto, da prática que te proporciona um pertencimento a uma força maior, que é essa conexão, esse contato que a gente tem direto com o mar. No próximo vídeo, vamos apresentar o programa que a gente desenvolveu de três fases, que a primeira fase é a fase de iniciação da habilitação, a segunda fase é a fase da conquista da técnica e a formação, e a terceira fase é a fase da manutenção e da preparação para as tripes e os campeonatos. Espero vocês lá. Aloha, Xé!